Amigos e amigas, irmãos e irmãs do blog repórter Paulo Maciel, blogspot.com, facebook.com/ Paulo Maciel da Rádio. Estou aqui na margem direita do Rio Doce, na Beira Rio, na Avenida Beira Rio, no calçadão, finalzinho do calçadão aqui, perto de Colatina Velha, não, perto aqui de... Aqui é bairro perto do IBC, bairro IBC, fica por ali. Ali tem uma estação de tratamento de esgoto que foi construída recentemente. Aqui é o Rio Doce, olha lá. Essa parte aqui próximo do bairro IBC, esse setor aqui que eu estou. Então olha aí o Rio Doce. Há poucos instantes eu passei num local onde tinha uma enorme quantidade de pássaros pretos, acho que eram anuns, né? anu, né? Ou anum, pois é, eu passei, olha aí, voando aí, pássaros, eu acho bonito a natureza, né? Essa bela natureza que Deus nos dá. Olha aí. Olha quanto carrapicho, hein? Olha minha calça como é que ficou de carrapicho. Olha aí. É, dizem que... Olha aí a minha calça com carrapicho. Dizem que brasileiro só vivia reclamando dos carrapichos no mato, né? Aí chegou um americano, né? Ou outro cidadão de um país mais desenvolvido. E viu o carrapicho e inventou o velcro. Para colar as roupas, né? Quer dizer, enquanto o brasileiro estava reclamando do carrapicho, o estrangeiro vislumbrou ali a possibilidade de ganhar dinheiro e fez o velcro, né? Que une duas peças de roupa. Olha aí. É, beira do rio, né? É bom mostrar a natureza para as pessoas. Está bem... bem, como se diz... eu esqueci o nome que se dá. Tem uma boa cobertura vegetal aqui na orla, na margem do Rio Doce, na margem direita aqui, próximo ao bairro IBC, na Avenida Beira Rio, calçadão. Olha aí, tem uma boa cobertura vegetal. É isso que eu queria dizer, né? Espero que não decepem as árvores mais, como eu já vi fazer, né? Tempos passados aí, eu vi. Sei lá, separam as árvores. Eu até fiz um filmete na época. Separam as árvores, né? Porque ao invés de podar, eles cortaram mesmo, cortaram na rente a raiz, inclusive. Acho um sacrilégio isso, né? Uma maldade, porque tanto que nós precisamos da vegetação. Olha, bonito. Bonito um local assim, né? Com as árvores já. Olha aí, as árvores já verdinhas, crescidas. É a chamada vegetação ciliar, né? E fica, ó. Olha o canto dos pássaros, olha. Ouça. Eu vi um peixão ali embaixo também. Eu acho que aqui é um local bom para fazer uma pescaria de vez em quando. Assim, num dia que a gente não tiver nada para fazer, fazer uma pescaria é uma opção, né? Ali, o Rio Doce. Margem direita, aqui próxima do bairro IBC. Observem a cobertura, né? Cobertura de vegetação, né? Vamos lá. Aqui é bom para fazer umas caminhadas, né? Caminhada é uma coisa boa para a saúde. Uma
corrida não, corrida tem que ser orientada, né? Mas a caminhada eu acredito que não há contraindicação, né? Desde que seja uma caminhada simples, não forçada, né? Na verdade, olha os pássaros cantando. Bom dia! Mais um caminhante ali. Aqui estão fazendo uma obra, né? Aqui fazendo uma obra. Quero ver se eu pego. Faço uma tomada de imagem com os anúncios. Ali tinha um punhado. Logo aqui perto. Mas não sei se eles estão ali ainda. Eles estavam por aqui, ó. Olha, o local onde eu vi os anúncios pretos. Vamos ver aqui. Eu vi um peixão também. É, colocando a boca pra fora d'água por aqui. Agora há pouco. Só que eles são ariscos, né? Eles veem a gente, mergulha. Até os anus sumiram. Ó, olha o canto. Eu nem sei nem se é anu, é um pássaro preto. Ah, as rolinhas. Rola tem muita, né? Aliás, tem gente que coloca canjiquinha para chamar as rolas, né? É bonito. As rolas na em cima da tábua. Cheia de canjiquinha, elas vêm e comem. Só que elas são bravas, né? Elas tiram os pássaros menores. Elas espantam os pássaros menores quando elas estão com fome. Mas aí os pássaros menores sabem disso também. Ah, os anuns ali, olha aí. Ah, olha aí. Olha lá. É anum, não é? Aí. Falei que tinha. Olha aí o anum. Olha aí. É. Olha lá, tem mais lá. Ele parece um periquito, né? Preto. Só que o periquito é verde, amarelo, azul, branco. E os anuns são pretos. Ei, anum. Ah, o anum. Tem muitos. Olha quantos. Aqui tem um, lá tem outro. Ó. Ei. Olha lá quantos. Acho que aqui deve ser a casa deles. Eles devem ter ninhos por aqui. Olha lá um grandão ali. Olha ali outro ali cantando, ó. Tem até uns pássaros menores. Mas os anuns fazem mais a festa, né? Aham, um pássaro. Viu? Então os anuns ficam por aqui, olha lá. Vou até mostrar mais uma vezinha para você ter em sua mente. Olha lá, aí, olha aí. Ei, anum, anum preto. Oh, eles são mansos, né, pelo jeito. Ah, acho que eles estão sabendo que estão sendo filmados. Tem uns que quando veem a presença humana, eles fogem. Nesses, eles não estão tão espantados assim não, né? Viu? Você que está aí acessando o blog repórterpaulomaciel.blogspot.com, facebook.com/paulomaciel da rádio, canal no YouTube Paulo Roberto Maciel. Shalom! Ah, tem um grupinho de anuns lá no topo da árvore, olha lá. Tá dando para ver? Olha lá. Um grupinho deles, olha lá. Ali tem 6, 7. Olha quantos. Olha lá quantos.
Olha, um foi para ali. Os outros chegando. Ah, era quantos? Ah, tem muitos anuns. Ah, que legal. Que legal. Eles devem ter uma casinha por aqui. Olha ali, ó. É um ninho aqui. Muitos. Muitos deles. Muitos. É bonito, né? A natureza. Os animais, né? Até os pardais mesmo, né? A gente tem que apreciar, não é isso? A Bíblia fala dos pardais, né? Os pássaros em geral. Se Deus veste os pássaros sem que eles adquiram nada, né? Para se vestir tão bem, né? A plumagem deles é tão bonita, né? A plumagem dos pássaros. Deus também haverá de nos vestir, né? Que nós que somos criaturas que recebemos o seu sopro, a sua alma, a sua inteligência, né? Pois é. Então, é a filmagem para você do Rio Doce. Opa, olha. Olha, aquele ali não é. Aquele ali é Bentivi, né? Bentivi. É outro. Outro pássaro, né? É, teve um grupinho aqui que fez uma presepada. Uma presepada. É isso. Eu adoro a natureza. A mata, né? As árvores, o rio, as nuvens, o ar que nós respiramos, o céu. Tudo isso é muito lindo, né? Eu queria ver se eu fotografo, queria ver se eu filmo, poderia filmar um peixe. Mas eu vi um, até poucos instantes, mas eles, rapidamente, eles emergem, né? Quando vem a presença humana. Eles ficam, eles voltam para dentro da água. Mas eu vi. Agora há pouco, um peixão. Devia ter uns 3 quilos, 4, 5, por aí. Peixe grande mesmo. Olha quantos pássaros. Olha aí. Olha. Vamos falar em pardal, um pardalzinho aqui. Olha ali. Tem muitos, né? Ó. Tem muitos pássaros nessa árvore. Uhum. É a orla do Rio Doce, a margem direita do Rio Doce aqui na Avenida Beira Rio. Agora estou na direção de Colatina Velha. Estava no IBC, né? Agora estou vindo para rumo à cidade, já aqui mais próximo de Colatina Velha. Olha lá, bairro Colatina Velha. Mas o que nós estamos interessados naquilo que nós estamos interessados é a fauna e a flora, né? A fauna, que são os animais, e a flora, que são as plantas. Vai ser muito difícil eu ver algum peixe agora, né? Mas eu tenho certeza que eu vi na minha vinda. Agora estou indo embora. É. Uma hora dessa eu vou fazer uma pescaria por aqui. Uma vez eu pesquei uma piaba num anzol improvisado. Depois eu pesquei um camarão também num anzol improvisado em Baixo Guandu, ali próximo da fazenda do saudoso Odilon Milagres. Quando eu era criança, minha mãe me levava muito naquela região, que ela viveu lá, né? Então uma vez eu fui lá,
ali próximo da fazenda Odilon Milagres, em Baixo Guandu. E lá então improvisei na margem do rio, improvisei um anzol com um arame lá e um barbante. Aí consegui pegar uma piaba e, eu acho que foi uma piaba, e um camarão. O camarão eu tenho certeza, né? Piaba que eu não sei. Mas o camarão foi com certeza, eu peguei mesmo. Só que depois eu, criança, né? Eu não consegui pegar o camarão para levar para casa, ele escapou e voltou para a água. Eu fiquei com medo, né? De pegar e ele me morder com aquelas poãs. Aqui tem um passarinhozinho, ó. Olha o canto dele. Deve estar no ninho, coitadinho. Deixa ele. Deve ser uma criancinha, um bebezinho. Deve estar no ninho ali, nasceu há poucos dias, ou talvez até hoje, né? Porque tem muitos passarinhos por aqui. Muitos. Olha aí mais. Rio Doce, olha lá a ponte Florentina Vidos. É. O rio está até com a água bonita, né? Em vista daquela água amarela da época do rompimento da barragem em Mariana e também depois devido às chuvas nos seus afluentes, em vista daquela água barrenta, agora o rio está com a água muito bonita, está clara, né? Uma cor assim meio verde, verde musgo, assim ao longe, né? Mas pertinho ela está bem clarinha, dá para perceber que está bem clarinha. Está com uma quantidade razoável, né? Veja bem, uma quantidade razoável de água. Hoje, por exemplo, é sexta-feira, dia 29 de junho de 2018, final do mês, eu não vejo nem bancos de areia aqui por perto, olha só. Tem uma quantidade boa de água. Para você do blog repórterpaulomaciel.blogspot.com, facebook.com/paulomacielda rádio e o canal no YouTube Paulo Roberto Maciel. Shalom! Shalom é paz. Paz em hebraico. A paz de Cristo Jesus para todos nós. Ei, irmão, então vamos lá, né? Olha aí a ponte Florentina Vidos, uma beleza, né? Cartão postal, né? Olha aí.